está no ar. Programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brenner, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Olá, eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Muito obrigado por você ter escolhido este programa Reflexões sobre Jesus para ouvir. Ele será muito útil para você. E o tema de hoje é: o bem deve ser a rocha de alicerce e a diretriz de todas as tuas ações. Se alguma coisa que eu te disser aqui hoje estiver em contrário ao que o próprio Senhor Jesus ensinou, considere errado esse algo que eu te disser. E também, tudo o que eu te disser aqui, você não deve imaginar que é para outras pessoas, tipo, fulano é que deveria agir assim, ah, fulana teria que agir assim. Não, esqueça outras pessoas. Tudo o que eu disser aqui é para você aplicar em sua própria vida pessoal. Tudo o que eu disser aqui é para você fazer uma reflexão sobre você mesmo. Uma reflexão sobre você mesma. Assim, esta palestra não é para outras pessoas. Esta palestra é para você. Havia fariseus que desejavam encontrar alguma transgressão em Jesus Cristo a fim de o prenderem e o matarem. Nos 10 mandamentos da Bíblia Sagrada, que encontramos no livro de Êxodo, em seu capítulo 20, nos versículos 8 a 11, o 4º mandamento diz que deve-se trabalhar 6 dias e, no 7º dia, no sábado, deve-se descansar. Havia fariseus que desejavam afirmar que Jesus transgredia o 4º mandamento de não trabalhar no sábado, quando Jesus curava doentes, para, com isto, terem então um motivo para prendê-lo e matá-lo. Este tipo de acusação contra Jesus de curas realizadas nos sábados é relatado várias vezes nos evangelhos do Novo Testamento. Veja um destes relatos sobre Jesus que encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Marcos 3, nos versículos 1 a 6. E outra vez entrou na sinagoga, e estava ali um homem que tinha uma das mãos mirrada. E estavam observando-o se curaria no sábado, para o acusarem. E disse ao homem que tinha a mão mirrada: levanta-te e vem para o meio. E perguntou-lhes: é lícito no sábado fazer bem ou fazer mal? Salvar a vida ou matar? E eles calaram-se. E, olhando para eles em redor com indignação, condoeu-se da dureza do seu coração. Condoendo-se da dureza do seu coração, disse ao homem: estende a tua mão. E ele a estendeu. E foi-lhe restituída a sua mão, sã como a outra. E, tendo saído os fariseus, tomaram logo conselho com os herodianos contra ele, procurando ver como o matariam. Todos os mandamentos de Deus visam apenas ao bem. Todos os mandamentos de Deus visam a que nos tornemos bons. Todos os mandamentos de Deus visam a que vivamos em harmonia com nosso semelhante. Todos os mandamentos de Deus visam a que respeitemos o nosso próximo. Todos os mandamentos de Deus visam a que sejamos capazes de perdoar o nosso próximo. Todos os mandamentos de Deus visam a que sejamos capazes de ter misericórdia de nosso próximo. Todos os mandamentos de Deus visam a que sejamos capazes de amar o nosso próximo. Como poderíamos deixar de socorrer a nosso semelhante só porque é sábado? Como poderíamos deixar de beneficiar a nosso semelhante só porque é sábado? Como poderíamos deixar de amar o nosso semelhante só porque é sábado?
Porque o amor só de lábios não é amor verdadeiro, mas o amor que é capaz de agir para o benefício do próximo é amor verdadeiro. Assim, quando os fariseus tentavam incriminar Jesus porque ele curava doentes aos sábados, estavam tentando usar um ardiloso e sórdido recurso de modificar o sentido original do quarto mandamento, apenas para ter um motivo para prender e matar a Jesus. Notes que é preciso que tu não faças uma interpretação errônea das leis de Deus para que tu não fiques contra as próprias leis de Deus. Tu és muito inteligente. Solte as amarras do erro de cálculo e raciocines sempre de maneira livre, clara e simples. E tenhas o bem como diretriz básica que não pode ser violada. Tu não deves te apegar a nenhuma interpretação doutrinária que contrarie o bem que a tua razão te mostra como correto. Tu tens o teu juízo interior que te mostra o que é injusto e o que é justo. E para que tu possas ser perfeito, ser perfeita e entrar no reino de Deus, é imprescindível que tu uses, sem restrições, a inteligência que Deus te deu, que teu Deus Pai te deu. Ao usares a tua própria inteligência e fazeres induções e fazeres deduções, não mudes a conclusão a que chegastes se alguém te contrariar, mas peças que o contrariante apresente argumentos claros que possam refutar a conclusão a que tu chegastes. Se os argumentos da outra pessoa forem realmente consistentes, lógicos e justos, abras mão da tua conclusão incorreta. Mas, se os argumentos da outra pessoa não apresentarem consistência, forem ilógicos ou injustos, não abras mão da conclusão a que tu chegastes com teu próprio raciocínio e nunca abandones o teu próprio ponto de vista a não ser que se te apresentem um melhor ponto de vista com provas cabais de sua verdade. Há muitas pessoas que não pensam de maneira completamente lógica e não chegam a conclusões corretas. E assim pensando e agindo errado, induzem outras ao erro. E por isto é de suma importância que tu confies no teu juízo interior que te mostra o que é a prática do bem ou do mal. E, é claro, também é de suma importância que tu estudes os mandamentos de Jesus que estão no Novo Testamento da Bíblia Sagrada, para que tu não sejas enganado pelas concupiscências que podem fazer tu não ouvires a voz da tua própria consciência que te mostra qual é o comportamento moral justo. Além das pessoas que não pensam de maneira completamente lógica e podem te induzir ao erro, existe algo ainda pior, pois há pessoas que raciocinam corretamente e sabem o que é justo, mas optam por ficar com o falso prazer oferecido pelo pecado e, assim, propositalmente proferem entendimentos doutrinários errôneos a fim de obterem as vantagens injustas que suas concupiscências lhe incitam. Assim, é imprescindível que tu uses o teu juízo interior e faças correto discernimento do que é justo ou injusto, do que é o bem ou mal. E também é imprescindível que tu conheças os mandamentos de Jesus que estão no Novo Testamento da Bíblia Sagrada, para que tu não te enganes a ti mesmo em teus raciocínios por influência das concupiscências. No caso de Jesus, note que ele utilizava um raciocínio lógico impecável. Abria a palavra para que seus oponentes apresentassem seus pontos de vista e, não havendo raciocínio lógico e conclusão melhor
do que a que ele mesmo havia encontrado, raciocínio lógico que visava o bem do próximo. Então Jesus mantinha a sua posição e a sua conclusão sobre os fatos, não se importando que isto contrariasse quem quer que fosse, pois a verdade do bem era o mais importante a ser defendido, de modo que, assim agindo, eliminava a ignorância dos simples, esclarecia o erro daqueles que não faziam um raciocínio lógico de boa qualidade e, ainda, derrubava os ocultos interesses egoístas, gananciosos, avarentos e mesquinhos de seus maldosos opositores que corrompiam a palavra de Deus. Antes de continuar com o tema de hoje, deixa eu dar dois recadinhos. O primeiro é para que você faça em seu celular meu curso online, O Sermão da Montanha. Muitos consideram o Sermão da Montanha como contendo os pilares da doutrina de Jesus Cristo. Comece hoje mesmo em seu celular meu curso online, O Sermão da Montanha. Muito obrigado! O segundo recadinho é que todos os meus programas estão gravados em vídeos que você pode assistir grátis em meu canal do YouTube, Nilson Brena. Esta coleção de vídeos falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada é um tesouro precioso que você pode assistir grátis em seu celular, em seu tablet, em seu computador ou em sua televisão com acesso ao YouTube. Meu canal do YouTube chama-se Nilson Brena. Muito obrigado! Retornando ao tema de hoje, veja novamente o relato sobre Jesus que encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Marcos 3, nos versículos 1 a 6. E outra vez entrou na sinagoga, e estava ali um homem que tinha uma das mãos mirrada. E estavam observando se curaria no sábado para o acusarem. E disse ao homem que tinha a mão mirrada, levanta-te e vem para o meio. E perguntou-lhes, é lícito no sábado fazer bem ou fazer mal? Salvar a vida ou matar? E eles calaram-se. E, olhando para eles em redor com indignação, condoendo-se da dureza do seu coração, disse ao homem, estende a tua mão. E ele a estendeu, e foi-lhe restituída a sua mão, sã como a outra. E tendo saído os fariseus, tomaram logo conselho com os herodianos contra ele, procurando ver como matariam. Percebas que os fariseus que tentavam incriminar Jesus por violar o quarto mandamento ao curar doentes no sábado, o faziam porque tinham um mau interesse oculto em seus corações. Se eles acreditassem que alguma lei de Deus fosse capaz de impedir a prática do bem, se eles fossem tão cegos que não enxergassem que não existe mandamento que impeça a prática do bem ao próximo, então eles deveriam enxergar o sexto mandamento, que é não matarás, que encontramos na Bíblia Sagrada, no livro de Êxodo 20, versículo 15, que diz, não matarás, não matarás. Percebas que, enquanto o quarto mandamento ordena que se descanse no sábado, mas não se opõe à prática do bem ao próximo, já o sexto mandamento ordena de forma clara e direta que não se pratique o mal, ou seja, ninguém deve matar. Não há uma segunda interpretação possível para o sexto mandamento, não matarás, visto que é um mandamento que ordena expressamente que ninguém pratique o mal contra o seu próximo, ou seja, é um mandamento que visa garantir unicamente a prática de um bem em sociedade, que é ninguém matar. Entretanto, os fariseus, que pareciam estar tão preocupados porque Jesus poderia
violar o quarto mandamento de descansar aos sábados, quando Jesus fazia o bem curando doentes? Estes mesmos fariseus não se preocupavam em nada em violar eles mesmos o sexto mandamento, que manda não matar, pois eles combinavam com os herodianos como achar o meio de prender e matar a Jesus. O fato dos fariseus não se preocuparem em violar o sexto mandamento, que ordena não matar, mostra que, na verdade, aqueles fariseus nunca se preocuparam de fato em obedecer aos 10 mandamentos da Bíblia Sagrada, de forma que podemos levantar a hipótese de que eles usavam seu falso revestimento religioso externo apenas como uma casca vazia para ocultar seu objetivo, que visava unicamente ganhar dinheiro. Pois, quando apareceu alguém como Jesus, que lhes mostrou que a palavra de Deus é verdadeira, quando apareceu alguém como Jesus, que lhes mostrou como a palavra de Deus é capaz até mesmo de curar cegos de nascença, paralíticos e toda a sorte de enfermidades, aqueles fariseus sentiram-se ameaçados em que ruísse toda a atividade falsamente religiosa que eles realizavam apenas para ganhar dinheiro. Jesus mostra a todos que a palavra de Deus é verdadeira, poderosa. Jesus mostra a todos que os mandamentos de Deus devem ser obedecidos. Jesus mostra a todos que Deus deve ser temido. Jesus mostra a todos que os justos irão para a vida eterna no reino de Deus. Jesus mostra a todos que os injustos irão para o tormento eterno. Como tu já deves ter percebido, existe muita maldade no mundo. Para tu não caíres no engano de mentiras que objetivam que tu faças maldades, tu precisas te alicerçar na rocha sólida da prática do bem. Tu precisas ouvir a tua razão interior. Tu precisas ouvir o teu juízo interior, bem como conheceres em detalhes os ensinamentos de Jesus que estão no Novo Testamento da Bíblia Sagrada. Teu juízo interior sempre te mostra que a prática do bem está no teu cerne. Teu juízo interior sempre te mostra que tu deves praticar o bem. Teu juízo interior sempre te mostra que tu não deves praticar o mal. Teu juízo interior sempre te mostra que tu não tens outro caminho a seguir a não ser praticares o bem. Abras bem os teus olhos, porque qualquer entendimento doutrinário que permita prejudicar o próximo provém de mentira do maligno. Sigas sempre as pisadas de Jesus. Jesus era bom. Procedas como Jesus procedia. Jesus nunca prejudicou ninguém. Jesus somente curou pessoas. Jesus somente ensinou os mandamentos de Deus. Jesus somente praticou e ensinou o comportamento moral justo. Jesus nunca prejudicou ninguém. Se teu entendimento doutrinário de alguma palavra tentar te enganar, dizendo que tu podes prejudicar o teu próximo, rejeites o tal raciocínio, porque ele é mau e provém do maligno. Jesus nunca prejudicou ninguém. Jesus nunca prejudicou ninguém. Jesus era bom. Jesus era bom. Sigas as pisadas de Jesus. Sejas bom como Jesus era bom. Sejas bom como Jesus era bom. Se tu trabalhas em alguma empresa que fabrica ou comercializa armas, mudes imediatamente de emprego,
pois armas são fabricadas para matar seres humanos. E Jesus nunca matou ninguém. Jesus era bom. Assim, sigas o exemplo de Jesus e afaste-se de qualquer atividade que contraria o mandamento de Jesus de amar o nosso semelhante como amamos a nós mesmos. Se tu és um cientista que desenvolve tecnologias que podem ser usadas como armas, mudes imediatamente de área de pesquisa, pois armas são produzidas para matar seres humanos. E Jesus nunca matou ninguém. Jesus era bom. Assim, sigas o exemplo de Jesus e afaste-se de qualquer atividade que contrarie o mandamento de Jesus de amar o nosso semelhante como amamos a nós mesmos. Se tu trabalhas em alguma empresa que devasta o meio ambiente, mudes imediatamente de emprego, pois o meio ambiente sustenta a vida de todos no planeta, e devastar o meio ambiente coloca em risco a sobrevivência da espécie humana e de todos os seres vivos da Terra. Jesus somente praticou o bem. Jesus era bom. Assim, sigas o exemplo de Jesus e afaste-se de qualquer atividade que contrarie o mandamento de Jesus de amar o nosso semelhante como amamos a nós mesmos. Se tu trabalhas em alguma atividade que prejudica o teu próximo, direta ou indiretamente, abandone-as imediatamente e passes a trabalhar numa atividade honesta, digna e que não prejudique ninguém, para que a justiça de Deus não caia sobre você. Estamos próximos do final do programa e eu gostaria de te lembrar que este programa Reflexões sobre Jesus, apresentado por mim, Nilson Antônio Brena, vai ao ar aqui na Rádio Vibe Mundial FM 95,7, aos domingos às 20 horas. Estando em qualquer lugar do planeta, você também poderá ouvir este programa na internet, através do site da Rádio Vibe Mundial FM 95,7. Lembre-se de fazer, em seu celular, meu curso online, O Sermão da Montanha, no site da Rádio Vibe Mundial FM 95,7. Muito obrigado. Lembre-se também de assistir grátis todos os vídeos gravados de meus programas da Rádio Vibe Mundial FM 95,7 em meu canal do YouTube, Nilson Brena. Muito obrigado. Veja o que Jesus Cristo diz na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Mateus 7, nos versículos 13 e 14. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta, e espaçoso o caminho que conduz à perdição, e muitos são os que entram por ela. E porque estreita é a porta, e apertado o caminho que leva à vida, e poucos há que a encontrem. Vou encerrar o programa te deixando três lindas mensagens. Primeira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Segunda mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. E a terceira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Eu sou Nilson Antônio Brena, muito obrigado. Você acabou de ouvir o programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus.
doações, mantenedores e dizimistas. Eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo, para que meus vídeos com ensinamentos de Jesus e da Bíblia Sagrada possam continuar sendo produzidos e divulgados, eu preciso da sua colaboração. Doe o valor que estiver ao seu alcance, mesmo que a quantia seja muito pequena, porque ela será muito importante para que estes trabalhos possam continuar. Caso deseje ser um mantenedor permanente, faça seu depósito mensalmente. Caso deseje ser um dizimista, faça seu depósito mensalmente. A sua colaboração é muito importante para que estes trabalhos possam continuar. Depositando o valor que estiver ao seu alcance, você será um participante desta obra de evangelização para Jesus. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, profiro palestras grátis ao vivo ou pela internet em sua empresa, clube, associação, sindicato, escola, faculdade, universidade, hotel, hospital, emissora de rádio, emissora de televisão, etc. Em minhas palestras, transmito ensinamentos de Jesus e da Bíblia Sagrada. Aguardo a sua solicitação. Muito obrigado. Eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Inicie hoje mesmo em seu celular, tablet ou computador meu curso online O Sermão da Montanha no site da Rádio Vibe Mundial FM 95,7. No Sermão da Montanha estão os pilares da doutrina de Jesus Cristo. Faça como milhares de pessoas que já estudaram o Sermão da Montanha de Jesus Cristo. Este curso irá modificar a sua vida. Inicie hoje mesmo em seu celular, tablet ou computador meu curso online O Sermão da Montanha, no site da Rádio Vibe Mundial FM 95,7. Muito obrigado! Livros grátis. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, sou autor de livros, e alguns de meus livros estão grátis em formato PDF no meu site www.nilsonantoniobrena.com.br. Você não precisa preencher cadastro nem perder tempo de forma alguma. Basta acessar meu site www.nilsonantoniobrena.com.br e clicar na imagem do livro escolhido para fazer o download da obra em formato PDF e ler na hora o livro completo em seu smartphone, tablet, computador, etc. Acesse agora mesmo www.nilsonantoniobrena.com.br. E-books. Meus livros em formato eletrônico e-book, para você ler no seu smartphone, tablet, computador, etc., também estão à venda nas melhores livrarias, como Livraria Saraiva, Livraria Cultura, Rakuten Kobo, Amazon e outras. Acesse agora mesmo o site da livraria e procure por meu nome, Nilson Antônio Brena. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, sou autor do livro Como Parar de Fumar, Dois Métodos para Abandonar o Cigarro, onde apresento dois métodos
sistematizados para o abandono do cigarro. Nesta obra, também falo da ajuda que a brócolis pode oferecer, recuperando o pulmão do fumante, apresentando estudos científicos que comprovam que a brócolis pode reverter o forte estresse oxidativo dos pulmões lesados, atuando de maneira surpreendente na reversão da oxidação pulmonar, onde os corticoides não obtêm uma boa resposta, ou seja, a brócolis parece revelar-se como uma possível solução para a DPOC, doença pulmonar obstrutiva crônica, mais conhecida como enfisema, que é a doença do fumante para a qual a medicina atual ainda não dispõe de cura e os tratamentos existentes são bastante insuficientes, até mesmo para aliviar os sintomas. Este livro já está na 5ª edição, revista e ampliada. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, sou autor do livro A Santíssima Trindade e a Astrologia. Este livro traz explicações sobre a Santíssima Trindade, buscando a compreensão do significado do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A obra fala de uma possível relação da astrologia com a Santíssima Trindade. É apresentada a relação de cada um dos 12 signos astrológicos com seu respectivo aspecto da Santíssima Trindade. O livro oferece valiosos conhecimentos necessários à formação do caráter. A obra já está em sua 2ª edição, revista e ampliada. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, sou autor do livro A Chuva Ácida e os Seus Efeitos sobre as Florestas. Através desta obra, você conhecerá os fundamentos da química de ácidos e bases, entenderá como a chuva ácida se forma e conhecerá seus malefícios à floresta. Este livro também fala dos males da chuva ácida à saúde humana. A obra trata ainda do grave problema do efeito estufa, aquecimento da terra e mudanças climáticas. Este livro está em sua 2ª edição, revista e ampliada. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, sou autor do livro Câncer, Sugestões de Pesquisas Científicas para a Sua Cura, onde apresento 72 sugestões de pesquisas científicas a serem desenvolvidas em laboratório para se encontrar a cura do câncer. É um livro destinado a médicos, biólogos, químicos, etc. Enfim, a todo cientista que esteja trabalhando para encontrar a cura do câncer e que tenha um laboratório à sua mão para desenvolver as pesquisas sugeridas na obra. Na última sugestão do livro, eu apresento uma possibilidade muito promissora de cura com o uso do limão ou com o ato de perdoar, onde eu teria um possível resultado positivo, mas que não apresenta ainda nenhuma comprovação científica e precisa de estudo e pesquisa para verificação. Este livro já está na 5ª edição, revista e ampliada. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, estou presente nas redes sociais como Facebook, YouTube e outras, onde apresento palestras completas em vídeos, fazendo reflexões sobre os ensinamentos de Jesus e passagens da Bíblia Sagrada.
palestras sobre saúde e qualidade de vida, educação e meio ambiente, palestras sobre sistema operacional Linux e muitos outros temas. Inscreva-se nas minhas redes sociais e assista minhas palestras. Muito obrigado! Papéis de parede para celular. Coloque grátis um lindo papel de parede em seu celular, visitando minha página www.nilsonantoniobrena.com.br/celular.html. Sem precisar preencher cadastro, sem perder tempo, apenas tocando no papel de parede desejado, salvando a imagem no seu celular e a definindo como papel de parede. Acesse agora mesmo www.nilsonantoniobrena.com.br/celular.html e coloque grátis em seu celular um lindo papel de parede, preparado por mim, Nilson Antônio Brena. Lindos e grátis. www.nilsonantoniobrena.com.br/celular.html. Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Muito obrigado por você ter escolhido este vídeo para assistir. Você pode adicionar este vídeo à sua playlist do YouTube. Este vídeo também permite que você o incorpore em seu blog ou página de internet através de link com o YouTube. Se você gostou do vídeo, você pode curti-lo e, se desejar, você pode compartilhar este vídeo através do Twitter, Facebook, WhatsApp, Messenger, Hangouts, e-mail, outras redes sociais e outros aplicativos de mensagens. Eu sou o biólogo Nilson Antônio Brena. Mais uma vez, meu muito obrigado.